Axel, essa época eu tava nervoso. Metal React! Hoje nós vamos reagir a um pedido, quase uma aclamação. Várias pessoas pediram e nós vamos atender da Knocking on Heaven's Door do Guns N' Roses em 1991 no Rock in Rio. Então bora lá! Parando aqui já de uma vez, né? Mas a figura do Slash por si só, né? Já é emblemática demais, né? Meio que já impõe um respeito, impõe uma presença assim, sem lógica. Se eu não me engano, foi o primeiro solinho que eu aprendi na guitarra. Acho que foi solinho da Knocking on Heaven's Door. Boas lembranças. Mama put my guns in the ground. I can't shoot them anymore. That cold black cloud is coming down. Feels like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. É uma galera que eles explodem no palco, né? É uma figura mais caricata que a outra, de maneira nenhuma falando de forma depreciativa, mas cada um tinha a sua personalidade marcante que, assim, explodia no palco. Sei lá como é que pode falar. Não sei se vocês entenderam, mas é isso aí. Bora lá. We'll be right back.
nada me desmonta o pedestal e fica parecendo um volante, né? You know what time this is now? I think it's time for you to help me. We'll do this four times. You've heard it for about 2 years. I think it's pretty basic. Hey, and if you're working the truck, how about some crowd fill on that? We're taping this, so we want to see how loud you become Rios are, man. Yeah, you know what I'm saying. Knock, knock, knocking on heaven's door. Let me in, I'll be on. Knock, knock, knocking on heaven's door. Make it a little louder. One more time. And I need this to be the loudest mother. Baixando, estalando, né? Voltando aqui, que doideira. Axel, essa época, eu tava nervoso. Tava nem aí, eu meti o drive dele sem dó. E, ó, a banda toda, né, ó, como eu falei nos vídeos anteriores, essa época, eles estavam voando todo mundo no auge. Dá gosto de ver, mas dá gosto de ver demais com relação à parte musical, com relação à parte de energia, interação com o público. Realmente, assim, é uma apresentação melhor do que a outra que a gente tá fazendo esses reacts. E eu já vou pedir pra vocês mais uma vez, mas como a gente tá fazendo aqui, eu quero que você me indique uma música que a gente não reagiu ainda e que pra você é a melhor apresentação da história. Então eu vou deixar pra você por aqui a suposta melhor Paradise City e a melhor You Could Be Mine. Então te vejo na próxima. Fui!